Tá uma rentalchilha. Olá, seja muito bem-vindo ao canal Lojinha da Sonzinha. Eu sou a Sonzinha. No tutorial de hoje vou mostrar como fazer uma faixa turbante com nó de adulto e criança. A de adulto está na minha cabeça e esta é a de criança, ou seja, tal mãe, tal filha. E é muito fácil de fazer e rápido. Se gostar, carregue em gosto e se não está inscrito, eu convido a inscrever e ativar o sininho que está aqui por baixo do vídeo, que ao ativar, quando eu editar um vídeo, vocês recebem uma notificação e assim ficam a par dos tutoriais. E partilhe com os amigos que ajudam com o seu canal. Vamos ver o passo a passo? Esta é faixa turbante com nó de tecido, a de criança. Fazer a da mãe, que é de adulto, que vai ser tal mãe, tal filha. E as medidas, eu tenho-as aqui, vou dar agora a de adulto, que vou fazer a da mãe, mas por baixo deste vídeo vou deixar ficar as medidas de um e do outro. Vamos precisar de tecido com a medida de 65 por 20 de altura, 65 por 20. Mais uma tirinha que é para o elástico com a medida de 15 por 6 de altura. Um elástico de 7 centímetros por 2 de largura. Tesoura, alfinete bebé, máquina de costura e ferro de engomar. Vou então começar. Esta tira de tecido, a maior, na altura dos 20, vocês dobram direito com direito. E a tira que é para o elástico, vocês vão dobrar também direito com direito. Podem alfinetar uma e outra. Vão à máquina de costura e vão iniciar aqui rematando. E terminam aqui também rematando. Esta fazem a mesma coisa. Iniciam rematando e terminam aqui rematando. Eu vou coser. Já cosi uma e outra. Agora vou virar para o direito. A costura vou colocá-la para o meio. Assim, para o meio. Esta aqui também é para virar. Espeto um alfinete de bebé. E agora colocam para dentro e puxam. A costura também para o meio. Alfinete bebé, vou espetar no elástico. E vou enfiar aqui dentro desta tirinha. Vou dobrar aqui assim um pouquinho para ele poder entrar. E enfio. Tendo cuidado de a costura ficar no meio e o elástico também ficar direito, não ficar dobrado. Aqui esta pontinha, eu vou já à máquina de costura e vou fazer aqui uma costurinha prendendo o elástico com o tecido. E convém reforçar aqui um bocadinho a costura. Assim, está reforçada a costura. O alfinete continua lá dentro. Vou puxar para baixo, colocando o tecido para cima, fazendo as preguinhas. Eu vou tirar o alfinete bebé. E o elástico tem que ficar aqui na beirinha do tecido. Assim, costura no meio, o elástico com o tecido, mesmo na pontinha, e vou agora fazer aqui também uma costura reforçada. Já fiz aqui a costurinha, as preguinhas por enquanto ficam aqui no meio e fica assim o tecido mais liso dos lados. Vou reservar. Agora vou dar aqui um jeitinho com o ferro para ela ficar mais direitinha e já volto. Já passei a ferro. A costura está no meio e agora vou dobrar
costura com costura, para saber onde é o meio da fita. Portanto, estou aqui um pequeno vinco com a unha, só mesmo um bocadinho, para saber onde é o meio, para o nó ficar no meio e não de lado. Portanto, agora vou abrir novamente, costura para cima e dar um nó. Portanto, agora é só dar aqui um nó. Arranjando para a costura ficar para baixo e deste lado também, as duas para baixo. Arranjam aqui assim de lado. Podem também medir para ver se está. Se não estiver, vocês empurram um bocadinho mais para o lado. Arranjam aqui o nó. Podem optar por mais largo, mais apertado, como vocês gostarem mais. Vou medir. Está correto. A costura está virada para cima e esta também. E este não tem. Este também não tem costura. Pronto. Agora vou abrir. Depois de fazer o nó, coloco a costura da fita para baixo, deste lado também, verifiquem se está, e a tira do elástico, a costura do meio virada para cima e vou colocar aqui no meio. Assim, direito com direito, a costurinha aqui por baixo e a costura da tira para cima. E vou centralizar com uma e outra. Está aqui uma e está aqui outra. Esta lateral vou dobrar para o meio e esta aqui por cima desta, assim. E agora vou à máquina de costura e vou fazer aqui uma costurinha reforçada. Ficando assim. E agora vou abrir e puxo. Fica assim. Costura com a costura aqui da fita. E agora vou ao outro lado e esta aqui. Vou colocar as pregas para o meio. Esta tirinha vou puxá-la para a outra, ficando a costura da fita para baixo e esta tira coloco aqui em cima com a costura para cima, ficando a costura deste lado e a costura deste, tentando centralizar uma com a outra. E agora faço igual, dobro de um lado e dobro do outro. E faço também aqui uma costurinha reforçada. Assim. Agora vou abrir e puxo. Ficando assim. E está prontinha. As preguinhas agora vocês podem distribuir. Para não ficar tudo no meio. E está pronto. Tal mãe, tal filha. Como viram, é muito fácil de fazer. Espero que tenha gostado. E se gostou, não se esqueça de clicar em gostei e deixe ficar o seu comentário. Muito obrigada por ter assistido. Espero por si no próximo vídeo. E até breve. Beijinhos.